Olá pessoal, eu sou o Cauã da Silvia. A gente vai lá um vídeo muito legal, pessoal. Mas primeiro deixa o like no vídeo, se inscreve no canal, ativa o sininho para você sempre estar recebendo os próximos vídeos. Me segue no Instagram que vai estar aparecendo aqui na tela. Vai lá na minha página do Facebook, inscritos do canal Cauã da Silva. Fechou? Hoje a gente vai gravar um gameplay, pessoal. Fechou? Então vamos logo para esse vídeo. Pensar que iam me enganar. Não desistir, vamos jogar Subway Surf de novo. Então vamos lá, pessoal. Vamos lá, galera. Já tava jogando aqui um pouquinho. Eu não desisti. Tô mudo, pessoal. Não sei o que falar. Mas, galera, hoje vai sair 3 vídeos. E os 3 são gameplay. Amanhã sai 2 vídeos e um é vlog. Aí vocês se entendem o que eu falo, fechou? O áudio tá ruim. Um K de Cauã da Silva. Então, pessoal, que nem eu disse, hoje vai sair 3 vídeos e vão ser gameplay. E amanhã vai sair 2 vídeos e um vai ser vlog e outro gameplay. Aí, prancha. Eu tô muito bom, tô treinando pra ficar rico, milionário. Eu gastei todo o meu dinheiro. Tô com 0 de dinheiro, pessoal. Agora tem que conseguir tudo de novo. Aí. Uh! Morri, pessoal. Valeu, galera, que se inscreve no canal, deixa o like. E valeu, falou. Então é isso, galera. Chegamos ao final do vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Valeu, falou. É nóis, cachorro.